Não, pensei que ia saltar ali, por isso é que vieste para aqui. Eu não sei se a missão é aqui muito perto. Não, ainda é um bocado Não, longe. é 1 quilómetro, é ainda um bocado longe. Hold on. Signs of cartel activity up ahead. Looks like Bowman was right. What's the play, boss? Let's find the asshole in charge and see what he can tell us. Approaching train cemetery. That where old trains go to die. When the local mines went bust, the companies left all their trains behind. Keep your heads down. We don't want to say a big hello until we find something. If that's a tour group, I'll eat my fucking boot. You think this is connected to Reed? Only one way to find out. What about the friendlies? We'll cut them loose if we can, but it's not our priority. Clear? Clear. Estamos mesmo no meio da estrada. Eyes on a small group of tangos. Vem helicóptero. Chegou. Ah, no meio. Deu a volta. Eyes on a small group of tangos. Target sighted, that's 15. The drone is up. Esse está alguém perto do sniper. Está um por baixo, mas está de costas, mas está a vir outro para lá. Estás a falar deste? Sim. Certo, agora não. Estão a chegar lá. Este gajo cheio ali dentro do buraco. Está mesmo por baixo do sniper. Este, acho que está sozinho. Esse está sozinho. Se quiser matá-lo agora, pode matá-lo. Esse vai para ti. Quando ele chegar à ponta do... Ah, ele deu a volta. Deu a volta e vai se cruzar com outro. Yeah. Deu a volta, deixa lá então. The rebels to do a recon of the area. Eu vou ter contigo. Thank you.
Got eyes on the Santa Blanca, Lieutenant. Looks like he may be the man we're looking for. Got it. Remember, we need him alive. Ele vem aí. Já viram por este lado? Watch out, enemy with submachine guns. O gajo vai passar por nós e está a vir outro do outro lado que vai vê-lo. Vai passar um pelo outro. Estão os dois um, lado, um atrás do outro já. O outro vai seguir para lá. O branco parou. I got eyes on the sniper. I got a target carrying submachine guns. O sniper na mira. Tem. Estão dois por baixo. Estão dois por baixo dele. Espera. Já estás no mesmo sítio ou mudaste? Não, mudei. Ah, já te estou a ver. Mudei porque estava ali um gajo em cima. Aquele que está em cima das carruagens e ele ia mover. Já. Que estava da parte de fora. O número 1, quando vier para ti e der a volta para ir outra vez para trás, podes matá-la. Não veio para cá o gajo. Alt. A ver agora. O gajo está exposto, ele não veio até cá à frente. Deu a volta, não faz mal. Foi. O número 2, pronto. Podia matá-lo. Bem, arranja a posição para matar o número 2. Aí. Posso ver aqui? Estou. Deixa-os vir. Ou chegarem o mais longe possível. Tens a mira no número 2? Tenho. 1, 2. Agora procura a posição para o 1. Oh shit! I asked the rebels to recon the area for us. Eyes on a small group of tangos. Ali, o próximo, ali em cima. É, o próximo é ir a esse. Mas o problema é que ele está muito perto de dois gajos que o podem ver. Um deles é o que temos que interrogar. Se ele chegar aí à pontinha e parar, mata-o. Um tiro só. Tal. Deixa estar. Deixa ver se aconteceu alguma coisa. Só a morte dele. Vem esse aí, que está sozinho.
Tem que mudar. Na boa, na boa. Já pode ir? Pode. Se eu conseguir ver, fogo, o gajo está mesmo longe. I asked the rebels to do a recon of the area. Tango down. Este se vier muito para cá e vai avançando à medida que vais na direção dele. Virou costas. Então avança, avança. Um aí na avança na direção dele. Avança, avança. Vem comigo, vem comigo. Atrás de ti. Deixa ver o que é que o número 1 vai fazer. Está a vir outro para cá. Encosta-te aí e espera. É, o número 1 foi dar a volta. Estás a mandar o drone também? Aquele gajo que andava no meio dos comboios está a vir para cá, vir outra, para vez. Cá outra vez. Sim, mas o gajo que temos que interrogar anda ali no meio. Eu queria ver se este. Já, yeah, está a vir para cá. Número 1 está a vir para cá. Atenção ao 2 que anda no meio dos comboios. Se ele vier muito para nós, temos que matá-lo. O número 1 ficou debaixo aí da tenda. Já, yeah, deixa ver se ele senta. E se fica de costas. Já, yeah, ficou. Protege aí. Olha, o número 1 está aqui, meu mano, nossa beira. O número 1 não, é isso. Sabe, Maria Puríssima, I'm done fighting, ok? Listo. Take it easy, ok? Calma-te, pues. Let's talk about this. Estou a interrogá-lo já. Olha o gajo daqui de cima, ficou pendurado. Aguanta, look, I don't know where he is, ok? He does everything with his little. What about these people? Where are they from? Five or six villages read like stories. Places where people disappear and no one asks any questions. I see this. And the cartel, they got a cut too? No. We keep this to ourselves. Sueño would send every one of us. Se o outro vier dos comboios, podes matá-lo. I want a list of these villages you've been targeting. Now. Tranquis, okay? Whatever you say. But you didn't come for me, alright? Tá claro? Está feito. 3.500. Bora. Olha, fomos detectados agora. É por causa do gajo. Bora, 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 faz, faz, faz. Estou a fugir. Só que não posso ir para aquele lado. Tinha que arranjar a cobertura que já estavam a disparar para mim. Os locais também. Santa Blanca tem uma hell of a lot of people to operate those trucks. Estou aqui. I'll keep that in mind. Nomad out.
were right about Reed. The fuck is running a human trafficking operation right under Swindon's nose. Deixa eu marcar o outro. A próxima. Tá. Aceitas aí também? Já aceitei. E esta é tal. Um roubo aos planos e o outro helicóptero. Entra aí. Lembras-te dela? Que fizemos com o brasileiro? Qual? Um vai à torre roubar os planos e o outro vai ao helicóptero. Foi o que fizemos com os brasileiros, lembra? Com o brasileiro, lembras-te? Não me recordo, meu. Um saltou de paraquedas e foi à, à torre roubar o documento e o outro foi roubar o avião. Ah, sim. Queres fazer assim ou queres fazer nas calmas? É como nós costumamos fazer. Então pronto. Da unidade. E aqui já costuma ter um ou dois de patrulha. Ó, está aí um à esquerda. Está um por cima de ti. Já passou? Já não vamos poder usar o drone. Está ali outro. Não vamos poder usar o drone. Pelo menos para já. Já vem comigo. Vamos para, para os arbustos. E temos hipótese de matar. Yeah. O outro vai dar a volta à casa. Se ele der a volta à casa... Tens um aí à tua direita. Avança. Entra aí. No atirador? Não, não, normal, normal. Não. Normal. Senão eles detectam logo. Yeah. Agora vamos arrumar com os... Vamos usar isto de proteção. Arrumar com os dois snipers da torre. Aí. Só um segundo. Só um segundinho. Vem carro patrulha da unidade, sai daí! Tanto tempo para sair do carro, meu. Já fui. Fuck! O que é que tiveste a fazer dentro do carro este tempo todo? O gajo não saía do carro. Não, eu estava com o drone, tirei o drone e depois ele demorou muito a sair do carro. Pois, mas parei aí e vazavas logo. Agora deixa-os andar à porrada com os outros. Mete-te no mato, mete-te no mato. Yeah. Mim e outro, deixa-os ver que eles andam à porrada aí. Yeah. Drone's not working, we're being jammed. We got a third target. Eyes on a third. Estamos aqui pela esquerda. Deixa eu só marcar estes gajos. Que é para não ser apanhados de surpresa, está ali um sniper.
duas, três antiaéreas. Alarm over here. Já mataste o sniper? Os dois que estavam a interferir connosco. Yeah. Bora. Estou contigo. Alvo está longe demais. O gajo pirou-se. Isto não tem alvo. Isto é um documento que temos que roubar. Avança até ao alvo. E aqui apareceu uma mensagem. Alvo está longe demais. Sim, mas ele está... Mas ele não foge. Oh, está aqui um gajo. Ele não foge, é um documento. Estão dois com o sniper. Estiquei para trás. Helicóptero está ao largo. Não há atividade inimiga na última posição conhecida, tentando retomar contacto. Atenção. O quê? Está um gajo a passar aqui ao lado. Tu disparaste. Estão aqui gajos. Já vi. Trata da direita que vai para aí, para todo lado. Já matei-o, mas ele matou-me também. É incrível. A minha arma deve disparar para os dois lados. Vem aí outro. Já foi. Para trás. Helicóptero. I asked the rebels to recon the area for us. Está cheio de unidade ali, igual. Estão a limpar a base por nós. Yeah. Não ataques ninguém da unidade, então, que é para não ficarmos com a unidade atrás de nós. Yeah. Estou deitado, meu. Ele está-te a ver? Como é que o gajo me deita? Detetou-me o helicóptero, mas eu estou deitado. Qual helicóptero? O da unidade. Ele não estava a dar sinal nenhum a detectar-te.
Mas a mim deu-lhe tetão, fiquei vermelho e ele matou-me. Boa, então. Estava deitado, fogo. Tem um gajo numa entrada. O gajo de Tetom, estás a ver? I asked the rebels to do a recon of the area. E eu estou a seguir os mesmos passos que tu. Tá bugado então. Eu acho que ainda anda para aqui um. Está aqui. Me ajudem aí. Estava uma a ver. Avança, avança, avança para casa. A torre ainda está lá outro? Tá. E matou-me. E eu acertei-lhe uma parrada de tiros. Os gajos vieram a correr ali atrás do muro. O meu nem fez o toque de detectar. Apareceu logo detectado, vermelho logo. Trum. Estás a ver aqui este contentor aberto? Bora. I asked the rebels to recon the area for us. Alarm shut off. Tô contigo, nas tuas costas. Procura o gajo. Olha, supostamente estou em cima dele. Então é porque ele está num piso acima. Ou piso abaixo. Abaixo. Encontraste? Não. Deixa lá, então vamos fazer o objetivo. É isso. I got eyes on the ATC. Let's move in. Por favor, que quiere? Is this Santa Blanca? Unidad? What do you want? We know you work with Boston Reed. Don't bother denying it. He'll just get you hurt. Está bien, whatever you say. I want to know about his movements. Where does he go the most? En media luna, pues. East of here, due east. There's an airstrip in the bush he makes deliveries to. When the jefe Reed needs to meet a buyer, he has me send a code over to the network to a buyer in media luna. The buyer meets him at the airstrip to collect the shipment. Give me that code. Deploy show the me the computer you used to send it. Está bien? Está bien. It's right here. Ah.
Code sent. Now we need to get to that airstrip. We gonna rock all the way to Media Luna, boss? I had another plan in mind. One of those crates outside ought to be fueled up. Smart. Reed's men won't shoot one of their own, and the buyer won't see us coming. Who's up to date on their flight reviews? Tazu. I got eyes on an air defense system. Tu cá em baixo estou a marcar. A ver se aparece gajo. Acho que por aqui não marca mais ninguém. Só vê-se muitos, mas é civis. Estou no ir. Estás? Estou atrás de ti. Temos já ante as C4. Minas, não, tem que ser C4. C4, sim, vens aí. Estou. Entra. Oh, espera aí. Já vou entrar. Enquanto estava a carregar para entrar, apanhei uma arma sem querer. Tá bom. Vou já trocá-la. Não quero nada disto. Já está. Vem C4 e trata o gajo. Põe, mata o gajo. C4 posto. Matas o gajo? Foi. E entra aí. Mais um bocadinho à frente, isso tá bom, tá bom, tá bom. There's one less bad guy. Demo's primed. Tele recursos. You don't want to be the asshole who accidentally shoots your homie in the leg or something. Don't mind me. Or imagine being the motherfucker who gives away his position. Tem só uma unidade, o carro vem aí. Demo is primed and in place. Tash? Tô a ir. Vem aí um carro da unidade, onde? Estava no meio da estrada, da pista. No meu não apareceu. Olha, apareceu não, agora. No meu apareceu. Mas era lá fora. Sim. O que aparece lá fora. Agora vamos bagar que ainda não foi visto aqui se tem gajos ou não. I asked the rebels to recon the area for us. Por acaso não tem nenhum. Tratas de sniper? Trato. Tango down. Bora. Um Neto só tem movimento. Espera aí que faltou o sniper. I'll fly. Eram dois gajos. Era só um que era sniper, o outro era um gajo normal. Pois, mas o sniper ainda está na torre, está coberto. Oh, mas ele também não faz nada. Quase que morria. Contra a Alice. Aqui não morres, mas há jogos que morres. Vocês rebentam o C4? Já foi. Ah, já te rebentaste? Ah, pois. Mina de lítio. Nós em Portugal também temos muitas. Temos muito lítio, sabias? É? Em Portugal temos muito lítio. Quando acabou o petróleo, Portugal podia ser uma das potências de energéticas. Dominamos as renováveis e o lítio para as baterias. É?
Só que a maior parte já está vendido para a Shell. Pois. Agora aqui é. As antiaéreas. Sorte. Não, isto é muito cálculo. Agora segues aqui a pista de Red Bull Race. Esta base não tem. Não tem antiaérea? Não. Já não me lembro. Ah, é do lado oposto. Oh, que caraças. Shit, the buyer's on the move. Get after him. Got eyes on the buyer. Careful who you shoot. We still need that scumbag alive. Hugo, eu vou dar a volta. Salta as paraquedas no caso dele querer fugir. Ele já está a fugir. Então eu vou continuar. Vais saltar de paraquedas. É para esta estrada aqui em baixo? Espera aí. Que eu não sei para onde é que ele vai. Se ele virar aqui para baixo. Deixa ver. Não, foi para a outra. É para o ali. Não, veio para esta. Espera aí então. Salta, Hugo. Tanto tempo, não salta. Dá a volta outra vez. Perdi o timing do salto. Ui. Tu és um escapador de mísseis. Salta, Hugo. Não sai, meu gajo, olha. Não sai. Não sai, não deixa saltar de paraquedas. Já reparei, eu também carreguei no quadrado e o gajo não saiu. Tens que pousar o avião. Já, espera aí então. Mesmo na frente do gajo. Olha, ele ficou ali parado. Se aterrares na estrada. Vai, vai. I asked the rebels to send over a vehicle for us. Olha. Agarra o gajo e deixa um bocado. Para ninguém te ver, quem estiver a passar na estrada. Isto não vais acreditar. Aparece a agarrar e eu começo a carregar no quadrado, aquele passageiro entrou no carro. Mas agarraste-o ou não? Mas já o agarrei. Ah. Mas antes de o agarrar entrou no carro. Isto é incrível, meu. Já te estou a ver o reporte. I'll upload the bank info to Bowman. Between that and the list of villages targeted by Reed's people, she ought to be able to get solid leads. Que eu estou a ser visto por unidade.
Ora bem, vou selecionar outra lá. 3500. Find the Guerrero brothers and get them to give up everything they know about Boston Reed. Aqui a entrada de uma mina. Eu não reparei. Tinha ali uma entrada. Não sei o que é aquilo. Acho que nunca entrei ali. Entrada de um ataque. 5 km. É o que eu digo. Este man para se desviar dos mísseis. Ou tens muita sorte, ou então és pro mesmo. Quase, agora é que eu sou capaz de... Espera aí. Se eu conseguir passar esta parte aqui... E agora descer... Não. perdi o lance, eu devia ter virado à direita e continuar pela montanha. Tínhamos que ir de Belém em alguma altura. Claro. Foram muitos mísseis. Não há bem que sempre dura, nem mal que nunca acabe. Ah, pois. Sendo assim, que teleportámos-nos para lá para perto. É. É isso mesmo. Onde é que é? 4 km, é melhor. Teleporta para com a Annie Charlie. Pakatari to send us a vehicle. Sure are a lot of lights and switches up here. Dois. Olha o helicóptero ali. Acho que já sei qual é esta. Localizar, pois o gajo vai se pirar, não é? Eu acho que é. Vamos ter que ir atrás do gajo. Sim. Não, não é nada. É outro. Não é que eu estava a pensar. Acho que este vai depois para... ali para as cisternas. Temos que o seguir, não é? Já. Yeah. Sem ser detectado. Eu vou lá com o drone e encontro o gajo e entramos outra vez no helicóptero. Deploying drone. Deploying drone. Costumava aqui o gajo, exatamente. Target number 3. Ele tem que estar dentro do edifício, não é? Tá, tá.
rebels to do a I've got eyes on Carlos. That dude? You can't be serious. My 12-year-old daughter could beat the shit out of him. Let's try not to spook him. We just need to hang back and let him use his breath. Eu acho que ele vai para aquelas instalações ali grandes à esquerda, estás a ver? Yeah. Mas nem podes ir muito perto nem muito longe. Não podes ir já para lá porque a distância se não aperta-se. Yeah. Salta, Hugo. Algo longe demais. Salta, Hugo. À direita do, das instalações. Tá. Ok, here we go. That Hernando? Gotta be. These no-loads are the fucking undertakers? The ones all the locals are so scared of? What now? Grab Hernando and get him to tell us where Reed's hiding. What about Carlos? Fuck him. He's just an obstacle now. Hernando's the one we want. Copy that. Começa a marcar para ver se eu posso aterrar mais perto. Estou aqui a tentar marcar, mas não encontro ninguém. Second target, right there. Perto de onde estás. Tem um gajo aqui à minha esquerda. A passear ao lado das casas. Aqui é um civil. Ah, aqui está o outro. Lá, tá. Pois. Era este que estava a falar? Sim. Se que era o civil. Manda aí o reconhecimento, aí mesmo no chão. Aí onde está o drone. Manda o reconhecimento. No chão. Só para ver se, só para ver se dá para eu pousar. Yeah. Aqui eu fui a que marquei. Estou dentro da base já. Sim, estou a marcar aqui. Já marquei aqui mais três. Dois em cima do coiso. Entra na base.
Nesta casa aqui preta. Vamos atravessar para lá. Yeah. Manda o drone, espera aí. I asked the rebels to recon the area for us. Vamos já matar este gajo que está aqui. Vai pelo gradeamento. Ele está de costas para cá, vai. Parou de fumar, atenção, ele pode se virar. Virou, virou. Está a vir para cá. Ele está por trás disso. Se des a volta, fazes. Fazes R3. Ele pode morrer aí. Se conseguisses quadrado era melhor, mas se não conseguis, paciência. Então? Cagar X. Oh. Não. Foi X para subir, hein? Foi, embarrei com o pulgar no X. Oh. Porcaria. Agora, desculpa lá, agora foi mesmo sem querer, mano. Agora mal, foi mesmo o erro meu. Carreguei no quadrado para agarrá-la e embarrei no X. Ei, deixa eu ver se o meu drone está médico. Não, está explosivo. Salva-te, salva-te. Tens gajos aí em cima de ti já. Eu sei. Não sei se vou conseguir. Já fui. Pois. Estava a trocar para médico. Yeah. Agora foi erro meu. Ia agarrá-la e embarrei no X sem querer. Ah, e ele subiu logo. O gajo estava encostado a fumar, eu ia dar para agarrá-lo. Não sei se vamos ter que fazer tudo. Acho que é só continuar a partir daqui, não é? Eu acho que sim. Eu não tinha o drone para médico, ainda estava o drone para explosivo. Podia ter fugido, mas ia haver estouro para caraças aqui. Não sei se também. O que é que valia mais a pena? Não. É, mas foi mal agora. Aí temos que seguir o gajo. Não, não tens que seguir para não. Aí tem, tem. Tens, tens. Ali tinhas morto logo o gajo no R3, sem problema. Porque ali ficávamos com a porta, matávamos dois gajos lá dentro, com, ou três com a flash, entrávamos e apanhávamos os gajos. Não disseste que era melhor com o quadrado. Não, eu disse. E, eu disse que podia matar. Mas era melhor se o apanhasse, claro. E eu ia apanhá-lo. Só que pá, foi mesmo embarrar no. Às vezes um gajo carrega, carrega num. Mal embarrei no X com o pulgar. Aquilo contou logo. Eu ia-te a subir o muro e eu. Queres ver? Vai subir e vai-se atirar para cima dele mesmo. Mas não, ele topou-te logo. Oh. E há uma cena que eu tenho que tentar mudar. Oi, o que é que se passa? Estás a brincar? Olha, não vou esperar por ti. 10 segundos e ele está muito longe. Não esperes. 5, 4, 3, 2, 1. Ainda apanhei. Vou levar míssil. Já não levo. Já escapei. Para mim, meter um helicóptero à porta. Tem que não, deixar passar. Yeah, não faças nada, deixa eu ir. Sim, tem que deixar passar e depois ir buscá-lo. Nem precisas. O gajo não vai conseguir passar com o helicóptero lá.
É uma aposta. Entra aí. Aí conseguiu, entra, entra. O gajo esteve a passar tipo tangente mesmo. Ele a fazer manobras. Viste ele a fazer ele para a frente. Exato. Ele para a frente devagarinho, para trás, para a frente, para trás. Tango 10. Vamos entrar na base. Looking at a small group of tangos. Tiraste-me o pão da boca com o sniper. Aí estavas a ir para ele? Estava com a mira nele. Cuidado, cuidado, estamos a ser bicho lá direito. Vem aí um. Atenção, esse vai dar aí a volta, esse vai dar a volta. Atenção aí à parte de cima que ele vai te ver. Melhor bicho ao mesmo sítio onde estávamos a ir. O outro vem aí também. Estamos encurralados. Ele está a subir. Ele subindo ali. Vai pelo sítio onde estávamos a ir. Vai pelo sítio onde estávamos a ir. Já me detectou. Oh, é tanga. É tanga. Eu esperei que ele subisse. Tens continuado a dar a voltinha. Por onde? Por onde eu estava a ir, eu fui apanhar o outro de costas. Estava eu em cima dele a matá-lo com a faca e tu foste descoberto. E o gajo matou-te logo. Depois tu estavas a dizer, vai para onde estávamos a vir. Para onde, estávamos a vir? Nós fomos por ali, depois fomos para trás outra vez. Portanto, era esse o caminho que tinhas que dar a volta, para fugir do gajo. O gajo ia-te ver. Mas o de cima não me viu. Foi ele que te viu. Mas eu esperei que ele subisse as escadas
E depois é que avancei. Ele já não me via. Se eu não o via a ele, ele não me via a mim. Pá, foi o que estava lá em cima que te viu. Eu não sei. Agora vais começar. Espera aí. Vais dizer a mesma coisa para ver se é o mesmo que eu vejo. Pode estar atrasado um jogo ou outro. Porque um estava cá em baixo e o outro subiu as escadas. E depois estava lá em cima quando eu vim para trás. E eu fui para a frente. E depois eu disse, estamos assim encurralados. Porque sim, o gajo estava a vir muito para cima. Sim, e ele depois subiu as escadas. Que escadas? Daquele corrimão que estava a passar. Ele não veio em baixo. Depois eu estava numa plataforma. Estavas a B2, não estavas? Estava. Pronto. Aí o outro estava na plataforma e sim, sim. E depois sim, subiu para a outra. Depois subiu para a outra. Pronto. E deixou de me ver, deixei de o ver e ele também não podia ver. Percebeste? Pá, mas aquilo era a rede, por baixo. Manda o drone. Aquilo era a rede, por baixo, eles vêm na mesma. Que eu também vi o gajo, eu é que tentei fugir para o lado de lá para matá-lo por trás e depois ir decorar, mas o gajo viu-me e matou-me. Bem, consegues vir aqui para o helicóptero? Consigo. Faz a mesma coisa de um bocado. Quando estivermos a chegar aí ao segundo cruzamento, ao entroncamento, saltas e começas logo a marcar lá no fundo, onde eu vou aterrar. Pode ser, Hugo? Estás aí? Alô? Pode, já estou para lá. Ai, ai, ai. Tô. Tinha o botão desligado, embarrei com o botão. Que eu estou encostado ao puff e às vezes encosta lá o botão e aquilo é só um cliquezinho. Começas a marcar o lado onde eu pouso sempre. Se faz favor, os dois da torre e isso, da cisterna. Sniper? Já foi.
Vê-me o gajo que está aqui à minha frente, se faz favor. Estou a ver, número 1. Está a subir. Está a subir? Está a subir. Tá. Podes matá-lo assim que puderes. Não deixe subir muito. Assim ficou em cima do estrado. Olha que o outro daí de trás, ao bocado não estava aí. Não marquei que ele não estava lá. Ah, ok. Vê lá se ele não aparece de surpresa. Tango 10. Marcaste? Não. Ele não me aparece. É porque ele se calhar não está aqui. Tá, tá. Mas eu não estou. Eu estou a ouvir passos. Está aqui. Estive aí com o drone e tudo. Olha, completámos um task force. Quero matar 10. Em extreme difficulty com CQC. Sem sermos detectados. Já está, completamos para os dois. Bem um. Bora. Tem os pneus aqui à nossa frente. Atravessa, se faz favor. Continua para o gajo. Agarras-lo e levas para o sítio onde a gente estava a espreitar na outra vez. Vais dar uma volta muito grande. Pode ser visto. Estão dois do outro lado. Foge daí que ele vem aí. Foi. Está a luta ali atrás. Como é que foste dar uma volta tão grande? O gajo viu-te? Pois viu-me. Mas eu, se fosse de lado, ele via-me na mesma. Ias na direção do gajo? Ias na direção do gajo? E ele não me via? Não, se espreitasse, te matavas-lo. Era só ele, agora vou-lhe morrer. Pois. Está aguardado isto. Olha. Apareceu-me aqui um... O ecrã preto, apareceu-me uma bolinha vermelha. Detectamos mais um gajo. O que interessa é a experiência. Mas quem me matou não foi este, foi outro atrás. Foi o que eu te disse. Estavam dois do outro lado. Aqueles dois que te toparam quando tu subiste o cimento que te enganaste. Sim. Tinhas esses dois aí. Quando eu te disse, vai em frente e apanha o gajo, tu foste a uma volta muito grande. Eu disse, vais dar uma volta muito grande. Bom te ver. Olha, agora tens unidade aqui. Já reparaste? Sim, sim. Eles gostam de nós. Porque se fores com a mira, como costumas ir, de frente para o gajo, ele mesmo que vira, ele só dá o tempo de fazer... Hã? Te matas logo. No sítio onde ele estava ninguém ia ver, mesmo que ele morresse ali. Tiveres de espelho, até talvez. Força, manda. O que a gente faz pelos pontos?
de experiência. E ele agora decidiu ir a pé. Não está aí para o carro, pois não? Não, está parado à porta. Vai de mota. Vai de mota. Agora é que vai dar porcaria. O gajo vai ter um acidente, vai morrer a meio. Vai sair projetado pela mota. Ele é bom motoqueiro. Vamos a ver. Até faz as perpendiculares e tudo. Então, quando eu chegar ao segundo entroncamento, saltas, então faz a mesma coisa. Tango down. O bom aí que não foi detectado. Ou é civil? Ah, não foi detectado, já está. Se passares aqui, entra logo dentro da casa. Vem comigo. O que sobes aqui, ficas aqui atrás destes blocos e aponta para o gajo que vai subir ali aquilo. Pode ser? Aquele que faz a ronda e vai pelo... Eu acho que ele vai subir. Ele pelo menos está aí. Se for por baixo, dar a volta por baixo. Atenção que está lá outro. Deixa ver. Ah, estão dois atrás dele, portanto aí não o podes matar. Se ele ficar aí por muito tempo, dá a volta, esquece. Que ele não tem a intenção de subir, está na parte de baixo, não está? Alô? Ah, tá. Tá. Espero que aquele civil não dê, alarme. Oh, o corpo já não está lá. O gajo foi embora. Vais ter comigo? Já estou a ir para ti. O gajo foi embora, contornou outra vez para o outro lado. Oh. Pela frente. I asked the rebels to do a recon of the area. Bem aí o gajo. Ali tem uma zona que tem terra, ele pode ficar mais alto. Vamos encostar ali aos cimentos
subir para dar uma vista de olhos. Ele está atrás do mesmo. Do mesmo cimento. Onde tu deste salto. Queres ir lá? Bom. Vou chamar os reforços outra vez quando tiver. Traz-lo. Ah, boa, boa, boa. Ei, tem uma cena nova. Da facada. Pois tens. Clube é que estás a usar? Foi brutal essa. Então. Pois foi. É uma pulseira, não usa luvas. Ah, é aquela cena nova? Tenho que ver o nome disto. Olha, foi brutal. Já, vão para aí 4 ou 5 facadas. Não, ele degolou e deu 3 facadas. Já. No pescoço. Portanto, quantos é que estão ali dentro? Um, dois, três e o gajinho. E um lá fora, é. 3, um gajinho e o outro lá fora. Vamos dar a volta. Para ver se o corpo desaparece daí. Foi brutal. Mesmo. Eu vi-te a fazer aquilo e depois. Tchu, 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 epa, para! Já está morto. É para certificar mesmo que. Deixa só dar aqui uma vista de olhos. Saltamos isto. Estás pronto? Estou. O gajo está de costas, salta. E vai para o carro preto. Ele atravessou para o lado de lá. Estou a vê-lo. Atravessa também para outro carro preto. Estou a ser não, visto. Está aqui na frente. Fogo. Aqui na frente. Estava mesmo um aqui à minha beira. Olha, eu morri. Quer dizer, o gajo detecta-te e a ti. Eu deitei-me no chão, o gajo mata-me a mim. Está bem. Não, quando um deteta, os outros ficam todos. Olha, o gajo agora vai embora. Manda-me o drone que eu entro aqui no carro é atrás dele. É isso, fogo, empancou aqui, vai. Esquece. Aí, rebentou o carro. Eu vou esquece. Para o outro. Eu não tinha trocado, já morreste. Não, estou vivo. Estás? Estou. E no meu apareces morto. Olha. Estavas morto. Não, não estava. Estou vivo, isto é. Estás em casa. Estás em casa. Percebi-te. Estou com o pé lá a trocar. Ei meu fogo, mandei o drone. Eu ainda não troquei. Fui eu que arrebentei com aquilo, com o drone explosivo, de certeza. Foi. Eu vou mandar o drone para ver, para te dar a dica. E apareceu logo ali o gajo. Mesmo à minha frente. Eu não podia atravessar para outro carro, que o gajo via-me também. Que estava cá fora. Por acaso não tinha visto, estava nas minhas costas. Tinhas dito, eu tinha fugido logo. Não, eu ia-te a dizer, não posso atravessar e o gajo. Trum, ele detecta isso. Agora é de vez. Está a gostar, caraças. Estamos a complicar. É porque mesmo? Essa antena é difícil. Quando tiveres, diz. Estou, chama. I've got eyes on Carlos. That dude? You can't be serious. My 12-year-old daughter can beat the shit out of him. Let's try not to spook him. We just need to hang back and let him lead us to his brother. I'll fly. Eu piloto, tu pilotas.
Agora vai de carro. À procura das chaves. Tá. Então está a fazer a ligação direta. Mas é mesmo. Não encontra as chaves, gajo. É. Isso está a marcar gajo. Estava sempre a dizer aqui, alvo marcado. Alvo marcado. Ó, oh, avistei um alvo e tem muita gente ao redor. Tá foda, está sempre a fazer alguma coisa. A brincar. Já estamos a repeti-las muita vez e ele já está a ficar cansado. E se eu matar um dos gajos? Ui, pera lá, que acho que vamos morrer aí os dois. Vira o copo ao contrário que eu mato já um desses, a ver se o gajo acelera. Não, se não perdemos, chamar a atenção. Sai, vai lá. Mata os três. Saiu, vai lá, mata os três. Já está. Pronto. E agora? E agora o gajo não anda? Que eu te digo, está à procura das chaves. Deixou na moto, ó. É, deve ter defeito. Mata. E recomeçamos outra vez. É, deste-lhe cura. É, é melhor assim. Também não podia ser. Hã? Foi. Bugou. Aí o gajo estava dentro do carro, olhar para um lado e para o outro, com os headphones nos ouvidos, e olhar para um lado e para o outro. Ah, então estava a ouvir música. Dentro do carro, quando a trabalhar, gastei gasolina. Corres logo para lá então, detectas logo o gajo que eu chego, é rápido. Ok. Se tiver recursos ou isso para apanhar à direita, vais e... O que é que temos que fazer? Espera aí. Tem que selecionar, não é? Unavailable. Temos que ir para longe. Anda, corre para trás. Ainda mais esta. Vamos fazer então a causa das caixas? Não percebi. Como isto está assim meio coisa, podemos ir fazer aquelas os desafios solo. Olha isso, espera aí então. Faltam dois. Então ganhar é. A caixa. Sim. Inflor de ouro, use to kill 3 unidades.
heavies in a row. Portanto, temos que matar com CQC 3 unidades. Aqueles que andam com o machine gun. Yeah. Em flor de ouro. Onde é que é a flor de ouro? Vamos já ver. Cá em baixo. Yeah. Cá em baixo. Ora bem, é escolher. Qual é a melhor? Qual é a melhor? Flor de ouro. Ora bem, vamos para Flor de Ouro Alpha. Tem uma base aqui ao lado. Temos que matar seguidos, mas não quer dizer que seja tipo em segundos. É, podes matar um. Exato. Daqui a uma hora matas outro. Não podes é fazer teleporte. Não. Não. Olha, já fiz. Não. Quando começas a matá-los, não podes teleportar para o sítio. Sim. Mas podes matar um, por exemplo, vir para o helicóptero e ir para outra base e matar outro. Podes fazer isso. Exato. Mas possível é ser o mesmo a matar três seguidos e depois faz o mesmo outro. Mas tem que ser com CQC. Um CQB, com uma submat. Não, não, é chegar à beira dele e dar paulada. Ah, é CQC? CQC, paulada. Chegar lá, tal. Facada na. Na cabeça. Missão fracassada. É isso, nós não estamos nessa. Mas temos de desativá-la. Sim, sim, desativa. Espera aí. Se não, estamos sempre a perdê-la. Sim, sim. Isto desaparece. Pronto, já está. Pronto. Isto agora vai estar aí bugado sempre a aparecer. Pois. Estás no helicóptero? Não, estou a chegar. Ah, no teu não. Ah, já foste para lá? Então, eu vim para. Tu disseste que vinhas aqui para esta base. Sim, flor de alfa. Alfa. Flor de. De coisa ou alfa? Sim. Flor de alfa. Deixa lá, então. Tu disseste que vamos para lá e eu pensei que era para o teleporte. Então, eu fiz teleporte. Só que tu não foste para a Flor de Ouro Alpha. Então, vim para a Charlie? Espera aí. Puxa, deve ser. És para a Bravo. Fui para a Bravo. E eu já vou à vida. Fui ao mapa ver no helicóptero. Isto agora vai-me estar sempre a aparecer target muito longe. Yeah. Que anti-aéreas aqui, meu. Pois, este mapa é esse o problema dele. Trata 3 km. Vais teleportar para mim ou vais ficar aí e tentar fazer aí para ti? Não, vou-me teleportar para ti. É melhor não, porque eu estou em guerra. Já fui? Pois eu morri aqui, mas apareci outra vez. Os gajos já estão. Oh, e continuam a aparecer target muito longe. Pois. Mas não faz mal. Ora bem, temos que ir à base. Vamos à base aqui da direita. Quando eu chegar aí, que eu não estou a ver nada. Ah, cheguei agora. Estou a ser detectado. Eu disse que estavam um monte a vir para trás, nós. Sniper, top of the tower. Drone. I asked the rebels to sniper up in the tower. Ah, não vale a pena, foge, que isto já está tudo estragado. Teleporta-te outra vez ou tenta correr o máximo que puderes.
Tu estás detectado? Não. Mas os gajos estão todos sim, atrás de ti. Não vou para lá para o meio para depois eles virem e apanharem. Eu também não estou detectado. Pronto, aqui nesta base, vamos ver quantos é que tem. Eu mato tudo o que for dos outros e tu apanhas os heavy e depois fazemos ao contrário. Bom, se calhar quase que dá para fazer uma missão e ao mesmo tempo fazer isso. Para juntar uma coisa à outra. Eu já vi, já vi. Podes matar, ainda não começaste a matar nenhum dos outros. Estou a matá-lo. Ia matá-lo. Bora. Só quando começares a matar os outros é que não podes interromper. Portanto, aqui em cima só tem um e tem outro lá em baixo. Portanto, aqui já faz os dois. Bora. Oh caralho, o gajo tinha que parar ali. Sai que já nos vai ver. Já fomos. Foi estes gajos aqui atrás do carro. Também. Carro da unidade. Foge. Que caralho. Entra na MG, mata o carro que vem aí deles. Está aí parado à direita. Estou a ver. Eu não consegui. O gajo entrou para a mala. Já morri? Me faz mal. Já estava a disparar para eles, mas. Olha, diz. E se a gente sair do jogo e voltar a entrar? Porque está de sempre a aparecer aquilo? Não, porque também há cenas que está bugado e se calhar se torna-se a prejudicar, está a aparecer cenas onde não deve. Digo eu. Vamos tentar mais uma vez, senão eu tenho que parar a gravação. Ah, pois é. Vamos tentar só mais uma vez. Mas agora vamos aparecer os dois no mesmo sítio. Aqui sabemos que tem um em cima e outro em baixo. Mas eu acho que dava para fazer a missão. Fazia-se as duas coisas ao mesmo tempo, não? Então mete. Peraí, deixa ver quais é que dá para selecionar que sejam rápidas também. Que fazer a missão toda. Só se for 3500. São todas. Vamos ver já. O local secreto. O rastro do general. Atua enquanto tu vês isso, segundos estão ali, já vi. One of our agents within UNIDAD has been exposed.
A cartel operative is set to meet with his UNIDAD contact to give up the agent's identity. We can't let that happen. Follow the UNIDAD officer to his meet and eliminate the operative. Eyes on a small group of tangos. Drone is up. I'm looking at a small group of tangos. I asked the rebels to recon the area. Enemy spotted. Here's target number 5. We spotted one with submachine guns. Estás vivo? Estou. Espera aí. Ai, era bem. Tu estás aí. Não deu para selecionar a missão daqui, porque estávamos muito perto. Quando tu saíste, eu ia te dizer para teleportar-nos para outro sítio, para depois ativar. Ah. Já foi tarde, não faz mal. Bem pela esquerda, de onde estás a vir, esquerda da base. Contornas a base toda e tem a entrada por trás, um calhau que dá para subir. Eu não me lembro se por aí também dava. Olha, peraí. Já, por aí também dá. Vem por onde estávamos a ir, mas encostado ao muro. No início. Não subas, vai encostado ao muro. Chegas à parede, encostas-te, contorna-o sempre e vais me ver do outro lado. Passa por mim, para a direita. No outro quadrado. Um bocadinho mais à direita. Aí, quando eu disser, depois saltas. Que o gajo dentro do edifício, da barraca não te vê. Deixa só este sair. Parou. Fogo. Temos uma sorte. Tá ali com ela. Hugo, vem para onde eu estou, se faz favor. Mais para lá. Tenta ver o outro lado do fundo. Estou a ver. Vai mais à esquerda um bocadinho. Mais à esquerda um bocadinho. Saltas e viras logo tudo para a esquerda, para o muro. Pode ser? Se ele saltar. Não salta. Alt. Entras na tenda por trás do gajo quadrado. Espera aí. Ou fazes logo o CQC. Tá brutal. Olha, foi diferente esta, dei-lhe uma cabeçada. Porque o gajo agarrou. Agarrou-te a faca. Pronto, agora. Agarrou uma faca. Agora vamos para as escadas. Está visto, mas jogo mais luvas. Eyes on a small group of tangos. Para as escadas.
Tens que descer e ir apanhar o outro gajo de shield. Submachine guns. Já estás lá a descer, não já? Onde? Ainda não estavas a descer. Tu agora não podes matar mais nenhum. Só podes matar os shield. Deixa-me ir à frente. Do shield está à direita, mas para passares para ir a ele, tem que ir aqui ao caminhão. Passa aí pelo caminhão, viras à direita, vais até ao fundo. Tenta vir por trás do gajo. Continua sempre, até ao fundo, o máximo que puderes. Deixa-me só ver se o gajo está a olhar na direção de onde tu estás ou... Ele está a olhar para onde viemos. Por isso, se tu fores até ao fundo, virares. Isso, isso. Por trás da cisterna. Deixa de estar aí abaixado, não faças nada. Deixa ver para onde é que é a base. É para baixo. Bem, dá a volta outra vez isso tudo. Não vale a pena fazer barulho aqui. Dá a volta outra vez para o mesmo sítio que estavas a ir. Depois segues a estrada de onde eu estou a ir. Tá? Quase que ele apertava. Ok, quando sairmos, eu mato já este e temos um shield para o lado esquerdo. Ali ele, ali ele, ali ele. Preocupes. Avança, avança. Avança e vira. Avança e vira. Vira à esquerda, não tens problema. Matas um, o que está à esquerda? Sim. I got another, that's five.
He makes five. Here's target number five. Tá aqui outro que nasceu do nada. Que porra. Estás aí bem. Ele está no carro. Se estiver no carro é complicado. Ah. Não baixo, não baixo. Ah. Não baixo. Ui. Vem ali dois. Vem ter comigo. Não vale a pena. Se ele está no carro, não vale a pena. E eu acho que no sítio onde estamos. Portanto, nós aparecemos aqui. Na base de cima. Continua por aí. Continua por aí. Vamos tentar ir para a base mais acima desse lado. Que há um que costuma estar a patrulhar a entrada do lado esquerdo para o helicóptero. Já apagar o um daqui. Vai, continua. I asked the rebels to recon the area for us. Era por trás, Hugo, por trás tem a montanha, sobes. Aí é? Yeah. He makes five. Depois segue sempre na minha direção. Aqui vai ter snipers. Não te preocupes. I got another. That's five. Here's target number five. Sniper. Top of the tower. Portanto, se não me engano, aqui atrás deste desta entrada aqui tem um gajito. Um shield. Esta missão? Esta não. A outra. Repetição de infiltrado. Está a contar? Ah, pois. A outra. Só que a outra é boa de longe. Mas é, portanto, aquela está aqui, repetir a missão está selecionada. Já, não faz mal. E há outro aqui atrás, vês? Portanto, este aqui para matarmos tem entrada do lado de lá. Deste lado não tem. Isto é complicado para matar este. Tem aqui uma entrada, não? Deste lado não, só tem do lado de lá. E é fechada, só dá para abrir por dentro. Agora o que eu posso fazer. Peraí, eu não me lembro se tem aqui algum a passear no meio. Fogo. Só precisas de mais um para isto ficar. Eu já não me lembro se dava para entrar por aí. Aí não. Por cima, saltar também não dá, tem gradeamento. Pelo lado também não. E a porta, eu acho que a porta não dá para abrir. Só por dentro é que dá para abrir. Caraças. Tinha-se ter vindo por este túnel. Pois era. Mesmo. Olha, e aqui este murinho? Não dá para saltar? Não, tem gradeamento até dar a volta. Tem gradeamento. Não, aqui no cantinho onde está o meu drone. Tem aqui um espaço. Onde? Onde é que está o teu drone? Está aqui no cantinho à beira do portão. Espera aí, deixa ver. Se for muito alto não dá. À partida não, não tens caixa deste lado. Pois. Faz mal. Bora para trás, vem comigo. Vamos lá para o meio deles ali para baixo que tem mais. Só precisas de um, olha, vai ver. Quando chegares aqui em baixo, vê. É só um, não é? É. Can't see squat. A drone's being jammed. I asked the rebels to recon the area for us. Enemy marked. Aqui não tem nenhum. Deste lado. Será que o outro no túnel já ressuscitou?
Achas? Era fixe. Não, não era. Por um lado não era, porque quando estávamos a fazer a missão, então eles estavam sempre a nascer. Exato. Estava a ver se via aqui, está ali. Hugo, ficámos aqui em cima na mesma. É. Eu só vou matar mais dois. Eu acho que é ali em baixo, yeah. Ficámos aqui em cima na mesma, anda comigo. Olha, abriram o portão. Aonde? Vai ser um carro. Ali, acho que é. Pois, mas ele fecha a seguir. I asked the rebels to do a recon of the area. Enemy marked. Estás comigo? Estou. Target spotted. I got a target carrying submachine guns. Está aqui um gajo, está aqui um gajo atrás de nós, não está marcado. E é shield, acho eu. Atrás de nós ou onde? Aqui, olha. Ah, estou a ver. Não, não é shield. Ah, não é. Não é. Tem que ser shield mesmo. Tem que ser. Porque três. Está todo protegido. Não, mas tem que ser shield. A informação era pesados. Heavy. Bora, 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 bora. I asked the rebels to recon the area for us. Agora a ideia, eu vou desligar aqui a luz, o portão vai abrir. Matamos o gajo que está à beira do portão. Eu mato o gajo que está à beira do portão e tu tentas matar o outro. Ok? Vamos já para lá, vamos já para lá antes que isto. Got a tango. Just spotted one with submachine guns. Bora. That brings us to 10. Continua. Vai para o gajo, vai para o outro. Vai já para o outro. Espera aí, deixa eu ver como é que ele está. Espera aí, Hugo. Está de costas agora. Espera aí, Hugo, espera aí. Que eu vou já fazer uma cena, espera aí. Flare, né? Já. Yeah. Assim que ela arrebentar, vai lá. Vai. R3. Target spotted. Passaste? Passei. Teleportámos-nos para outro sítio? De nada. É. Teleportámos-nos para outro sítio? Sim. Então agora vamos nos teleportar para... para o Charlie. Flor de Ouro Charlie. Ok. A caminho. Agora limpas tu os que forem precisos e eu faço os três seguidos. Jesus, não uso mais luvas, esquece. Não, isso é tipo uma tatuagem camuflada no, na mão e no braço. Não, isto é... Em vez de usar luvas, há um acessório que é pulseira. Eu vou ver. Também quero isso. Eu já te digo que é. Mas demora bué de tempo a matá-la. Demora. Demora bué. Mas está altamente. É o que vai ser no outro.
No outro tem essas animações assim mais à porrada. Se tivesse a baixar, por exemplo. Se o gajo for de frente, ele segura e dá a cabeçada e mata. Se for por trás, ele degola, faz a degolada primeiro e depois é que faz a... Deixa-me ver. Cena. Eu já te digo qual é. Eu já vou para também. Portanto, é uma tatuagem na mão. Acessórios. Mãos, executor. Mãos. É uma tatuagem. Um executor. Não é tatuagem, tem a pulseira do outro lado e tem a tatuagem... Ou é a minha tatuagem já? Deve não, ser a minha. É a, sua... yeah, é a minha é tatuagem. Só a pulseira. É. Pronto, vou usar a pulseira também. Ora bem, daqui vamos para o terreno aqui em baixo. Que é tudo unidade também. Ok? Yeah. Entra aqui no Jeep. Buckle up, people. Diz? Estou a ouvir a música. Deixa eu ver o drone se funciona. Já funciona. Não sei até quanto tempo, não é? Ora bem, primeiro vou fazer uma vistoria aqui deste lado. Que é onde vamos passar. E... Ai... Pois esta é aquela base enorme. Onde é que eu me fui meter? Tango 5. Queres ir para outra? Se calhar. Se viste que esta é muito. É porque. Esta pode ter muitos e poucos shields. Pois. Nunca anda sozinho. Então para lá, fazemos o seguinte. Fazemos a mesma. Pode ser? Pode. Então mandámonos para a mesma Alfa. Flor de Ouro Alfa. Vamos àquela base, matamos os gajinhos, entramos no túnel, saímos do outro lado, matamos tudo. Pode ser? Pode. Bora lá então. Mas desta vez vou tentar ir logo para o outro lado e matar o único gajo sem ter que abrir o portão nem nada. Yeah. Depois as próximas é missões, não é? Costuma ser. É, deixa em Extreme, ok. Dá. Ali o helicóptero. A próxima é sem sofrer dano. Dirigir-se ao Mokotoi Alpha e seguir a Gabriela. Completar a missão Gabriela. Bora. Estou a caminho. Estou cá dentro. Caraças, ainda acertou que a hélice ficou a abanar. Fez lume. Pois fez. Bora, bora, sai, sai, sai. E desta vez não temos sniper aqui. Nem temos ninguém lá dentro. Queres ver? Só está o de lá de baixo. Ainda não deu tempo para nascerem todos. Não, está aqui um. Em baixo.
É o de subterrâneo, só está esse. Ah. Essa zona aí está limpa. Então, já agora deixa ver ali do outro lado. Pois, por isso é que também não está aqui o sniper. Pois. Não deu tempo. Olha, vamos teleportar-nos para Mokotoyo ou Montoyok e depois vamos para aí outra vez, que é para sair para longe, para sair do mapa. Espera aí, espera aí. Se tiver aqui um nesta base de baixo, vamos a esta base, depois lá no túnel apanhamos o outro. Deixa só mandar o reconhecimento, basta ter um. Se não tiver, pronto, fazemos o que disseste. Tenho um. Bora, vamos para lá. Atenção que vem a unidade a passar na estrada. Eu já estou a caminho. Deem que a caminho é alfa. Espera aí, teleportaste-te? Sim. Então eu disse, se tivesse aqui um, que fazíamos? Tu, mas tu disseste, fazemos o que tu disseste. Se tivesse aqui um, fazíamos isto. Se não tivesse, aqui íamos. Então eu teleporto-me para ti. Sei lá, então. Eu teleporto-me para ti. Não é problema. Só vim aqui fazer uma viagem no instante. Foste reabastecer. É. Fui levar uma mensagem e buscar uma mensagem ao QG. Teleporta-te mesmo para mim. Sim, tem sim. Aqui, tem aqui muitos na base, mas não vamos precisar de matá-los todos. Eu vou ali, mato aquele gajo. E depois. Espera aí, Hugo. Eu estou aqui à tua espera. Na boa. Para contornar os gajos da unidade em baixo. Yeah. Ah, e agora arrancam. Que lindos. Estou a chegar. Aí, já estás aí em baixo? Já, eu vou matar o gajo do shield. O que está número 1. Esse é para passarmos por trás dele. Se não for preciso matar, não matamos. Pronto, o meu primeiro. Se não for preciso matar, não se mata. Yeah. Estão todos a levantar-se agora, meu. Estão todos agora a levantar-se. Acordaram todos agora. É pela esquerda, encostado à parede, encostado ao muro. Espera aí que está um gajo virado para cá, já se virou para lá. Por trás disso, por trás disso. Então. Um, dois, três... Não, não, anda por aqui, anda por aqui. Passa por trás de mim. Estou aqui atrás de mim. Vai ao gajo. Se ele não fizer nada, continua para a esquerda, isso. Se ele não precisar, não precisar.
Bora, tô atrás de ti. Enemy spotted. Corridinha, corridinha. Deixa o shield para mim. Se não for preciso matar ninguém, não se mata. Uhum. O shield está a caminhar para cá. Estás a brincar comigo? Deixa eu vir. Recua, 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 recua. Parou? Parou. Ei. Não parou. Virou-se para lá já. Vem aí outra vez. Deixa eu vir, deixa eu vir. Vem para trás, vem para trás. Estou a tentar. Eu fico neste bidon. Continua para trás, continua para trás. Aponta para ele, mas não mates. Ok? Estou a apontar para ele com o drone. Ok. Não, não, com a arma, com a arma. No caso de correr mal. Arma. Hey, throwing a flashbang. Dois. Avança comigo. Vai aqui na do lado direito, se faz favor. Tá? Anda comigo pela esquerda, esquerda. Esse gajo não vai ver. Bora. Estás, Hugo? Estou com o lado a ti, deixa-me ir à frente. Passa. That's 10 targets. Mais valia ter roubado um carro. Mesmo. Cuidado agora. Vais mandar o drone? Manda, manda. Não está aqui o gajo. Manda reconhecimento dentro da base. Só preciso de um. I got eyes on a generator. Target number three. Vê se está outro gajo lá no, na ponta. I got eyes on an air defense system. Target number five. Calling mortars. Fogo, não há nenhum shield aqui. Só preciso de um. Não está a funcionar o drone? Não faz mal. Já gastaste tu, já, a habilidade. Faz mal. Se estiver lá no fundo, também não me importo. Só dentro do carro é que... mandar o reconhecimento lá no fundo. Alto, está aqui um. Aonde? À beira do morteiro, cá em baixo. Deixa-me ter a... Já vi.
Já vi. O sniper é para matar. Olha, sai e vira à esquerda. Sai no túnel, vira à esquerda, que eu abri a porta. Quando chegarmos lá, matas o sniper. O outro, se não for preciso matar, não interessa. O shield, eu trato dele. Abriste a porta? Aqui, à esquerda, à esquerda. Trás. Ah. Vai, este sniper tem que morrer, o 2. Este é tu. Vem para mais perto. Eu parei que eu estava a ver um carro. Mas é na estrada. Vem para mais perto, não te preocupes. Primeiro tiro acertei mesmo no ferro. Impressionante. Está aqui gajo da unidade, espera aí. Deixa eu usar a habilidade outra vez. Se tiver um shield. Não, vamos para baixo. Desce. Daqui arranja a posição de tirar a tosse ao sniper, se faz favor. Obrigado. Agora eu acho que são só dois aqui. Só, peraí que eu vou tratar da saúde ao... Pera, não mates ninguém. Sim. Eu vou contigo, se tiver um ao lado do outro, eu mato um, tu agarras o outro. Sim. Ou manda-se flash primeiro. The rebels to do a recon of the area. O outro está dentro, do edifício, não é? É. Mata o outro. Vou morrer. Ai, não acredito. Tu não conseguiste matar esse? Eu disse que isto demora para caraças a matar. As facadas demoram para caraças. Mas matou, contou ou não contou? Apareceu-me uma cena no ecrã, tenho que ver. Eu acho que sim. Acho que contou. Que fez. Porque lá dizia sem levar dano, sem saber coisas colaterais, e eu levei tiros. Deixa eu ver. Sim, se mas se foi depois. Demora para caraças a matar lá facadas. Pois demora. Tu não resististe nem a trocar. Eu tinha aqui lá matá-lo que eu queria ver antes. Mas deixaste-me ir apontar para outro gajo primeiro. Opa, deixa eu ver. Eu acho que passou. Eu também acho que eu vi qualquer coisa amarela em cima no meu. Já estou no segundo. Boa. O segundo é sem levar dano. Teleporta para Mojokoi Alpha e completa a missão a Gabriela. Então vamos a Mojokoi. Mojokoio, ok. Agora vou ativar a missão Gabriela. Mojokoio Alpha, não é? Primeiro tens que aceitar a missão primeiro. Tá, missão aceite. Aceitaste? Aceitei. E agora procura Mojokoio Alpha. Mojokoio Alpha. Portanto, Mojokoio Alpha. Mojokoio Bravo. É o segundo de cima para baixo. Mas ok, o Alfa. Já fui também. Pronto, está um de dois. Completar esta está feito para hoje. Amanhã já vou trabalhar, meu. Fica mais bem de férias. Estás a brincar? Vou-te mandar uma cena, espera aí. A Dani esteve a ver está a ver uma série. E ela viu isto, chamou-me e começou-se a rir. Olha a ver se não parece o teu irmão.
Vai ver o telemóvel. Mesmo? Não parece? Até ele disse mesmo. Vamos lá então. Ela estava aqui e ela disse assim baixinho: olha, anda cá a ver. Eu fui lá ver. E ela: olha, vê se não parece o Ruan. Sabes que a mim já me confundiram com quem? Quem? Eu tinha uma foto de óculos de sol e estava numa pose igual. Olha, foi tirada em Espanha e estava igual. Oh, já viste o Prison Break? Sim. Tens o irmão do Michael? Sim. Estava igualzinho. Careca, barba, óculos, e pose e tudo. E disseram assim: fogo, parece o gajo do Prison Break. Olha, mas e depois de ele dizer até assim: yeah, realmente até parece assim um bocado. Ficas a olhar na dúvida. Sim, mas sem os óculos e que depois já não tem nada a ver, pelo menos eu acho. Yeah. Bem, mas, vou chamar aqui outra da maneira vez. Que estava, porque aquele. Well. Sim, porque aquele não contou, visto onde é que ele calhou. Vi. Estás? Estou. I'll pilot. A ver, este é falar com ela. Sem levarmos olha, dano. Recebemos por dois lados. A fazer a missão recebemos pontos de erna mesmo. Sim. E aí 15 km, meu. Não, espera lá. Não tem nada a ver com. 15 km é para o A. É para o outro. Aquilo era uma marcação que tu fizeste. Exato. Esquece isso. Já ia missão... para ali, tá? Já bem, ia, ainda bem já que eu falei. Todo lançada. Ias dar por elas assim, fogo, ainda falta tantos quilómetros, como é que é para que é que a gente está tudo para aqui? Estou a achar estranho. Aí vou já desmarcar. Quilómetros. Tu aí estás tramado em milhas por hora, não é? Ou aqui também é quilómetros? Aqui é milhas, não, mas... Normalmente as carrinhas têm. As carrinhas e os carros no painel informativo. No, tem por baixo os quilómetros. Tem por baixo os quilómetros. E mesmo o sim, mas tu pela sinalização tens de guiar para as milhas. Sim, isso tem que ser. É quase o dobro, normalmente. É o dobro, é. É quase, quase o dobro. Tiras um ou dois pontos só. A sério. Ah, isto esquece. Não podemos levar dano. Foi não. Temos que encontrá-la, não é? E só depois é que vai começar. Helicóptero. Já foi. Está aqui de joelhos, olha lá. De joelhos? Sim, estava na igreja. Epa! Bora, afinal temos que ir de helicóptero, não é? Deixei-o muito longe, não deixei? Deixaste? Não está assim tão longe quanto isso. Pois, o problema é que vamos ser atacados. Fica para trás, Aú. Que ela vem atrás de mim. Eu já fui. Já morremos. Já acabou. Porque apareceu... não podemos levar... Tiro. Vai, eu posso trazer o helicóptero logo para ali. Eu não sabia, pensava que tinha gajo. E se eu trouxer o militar? Não, é preciso, é só trazer o helicóptero, pôr ar ali e buscar a rapariga, metê-la dentro do helicóptero, fugimos. Não levas dano nenhum à partida. O tempo que tivemos a correr de um lado para o outro, a unidade veio logo ter ali. Eu acho que é só extraí-la, mais nada. Acho eu. Se não,
Senão, enquanto vais falar com ela, eu vou à estrada meter uma mina. Não vale a pena. Não? Eu paro ali. Achas que dá tempo? Sim, eu paro ali. Vou lá dentro. Falo com ela, venho. Ela vem logo atrás. Se eles começarem a aparecer, tu ficas para trás. Ah, não podes. Também não podes levar dano. Pois não. Então esquece. Não, eu posso a seguir fazê-me-la outra vez ao contrário. Não, tu levaste primeiro um tiro e apareceu logo no meu ecrã a dizer que estava. Deixa lá. Ai, nenhum. Não, porque estás na missão. Para isso não podias estar na missão. Estavas ali só para ajudar. Tens de fazer teleporte na mesma outra vez? Sim. Portanto, é para o Alpha, não é? É. Pronto. Já está a contar. Eu paro mesmo ao lado da igreja. Era eu disparar para eles, eu ia levar, eu ia perder, pronto. Mas tu fazias. Pronto, seguir... mas para isso não sei. Podes estar na missão. Tens de estar fora eu dela. Sei, mas... Mas não vale a pena. Se for só extraí-la e levá-la para um sítio, fazemos os dois ao mesmo tempo. Metes no helicóptero, chego lá, saio e vou lá. Quando eles vieram, eu ia-me sacrificar, só que não adianta de nada. Não, não vale a pena. Perdemos os dois. Pois eu pensei nisso também, ficares para trás, ao menos um passava, percebes? Mas quando tu levaste tiro, não deu, anulou logo. Ainda por cima não tinha granadas. Pois estamos com as outras, não faz mal. Temos é que ir de carro um bocado. Mete aí no carrinho. Oh shit. Porque o helicóptero, pois, era isso que eu estava. Espera aí. Já reparei. Então. Deixa estar, eu vou buscá-lo. Ele está aqui. Pois, mas não consegues subir. Vais dar a volta. Aonde? Avançávamos. Então estou aqui. Já estou aqui em cima. Pronto. ¿Qué tal, Perico? This is a message to all la plebeda de Mojocoyo. It has been called to our attention that there have been some losses to our stock. Tô, por cima de ti. Então, para aí. Vai. Paras mesmo ao lado da igreja? Eu nem saio. Sim, assim não precisas. Está para arrancar. Exato. Vê só no mapa se não está a vir a missão secundária. Por causa do helicóptero. Não, não, vai. Não te preocupes. Para mesmo à beira da igreja. De lado na outra rampa. Isso aí. Não vais muito para a frente. Isso era isso que eu ia te dizer. Para. Não, eu tinha era aqui mais para a frente. Anda, chica. Anda lá, gajo, olha, parou. Vem a unidade. Estás a brincar. Vamos ter que ir fazer outra vez. Para agora aí em cima. Para aí. Está bem, é para ver se ela vem. Ela está a vir. Parou agora ali, está a vir outra vez. Deixa vir. Ela já vinha a bufar por todos os lados. Quer subir. Anda tá. Que agora é que vais ficar boa. Dá a volta um bocadinho. Põe o meu lado virado para ela. Isso, para agora. Esquisitos, é só vips. Mesmo, podes ir. Vês, é só parar aí agora e acho que completamos a missão. Não vais muito rente aí que aí tem gajos. Isso.
Em cima podes parar que é nosso. E se para o mais longe possível, cuidar com os postos que o helicóptero arrebenta. Às vezes um gajo tenta fazer bonito e depois arrebenta. Não é questão de bonito, é porque estou mesmo da gaja a vir. Ela vem, nem que ela corra mais um quilómetro. Está feito? Porque como ela está bem pancar. Bowman, it's Nomad. We're done here. Tá. Pronto, está a segunda feita. Tens a caixa já. Se fizeres a terceira, recebes 800 pontos, que dá para mais duas caixas. A terceira o que é? In Extreme. E só usando o CQC. Deploy em Itakawa. Itakua Bravo. Then complete a missão. Cultus Prisoner. Itakua Bravo. Cultus Prisoner. Deixa eu ver o que é. Em Itakua. Ah, oh, estás a brincar? É aquela da igreja que o gajo está preso lá dentro. Da igreja? Sim. Ei, que... Essa é da morada Abraão? Não é? Não é? Não? Não. Só usando CQC não podemos matar ninguém com a... Então é Itakua... Qual é? Itakua... Itakua Bravo. Tá, Itakua Bravo é... Esta é Echo. Esta é Bravo. Pronto, já vou para lá. É só usando CQC. Não diz que não podes levar dano. É. Completar a missão, basicamente, é entrar lá dentro. Não é? Entrar lá dentro, matar o gajo e fugir. Olha, mas tu estás em Mocotoio. Eu teleportei-me para Mocotoio? Não. Foi, sim. Isso era de onde acho eu já estava. Pois. Espera aí, que eu estou ainda no teleporte. Então, já estou, Bravo, já estou no Bravo. Itakua Bravo. Pronto, e já começou, não já? Espera aí, deixa eu ver bem. Já começou. Mas já. Então pronto, agora chamamos o helicóptero. Já está aqui mas atrás. Chamando que ainda está a viagem. Na boa. Só podemos usar CQC, portanto não precisamos de matar. Yeah. Chamamos os rebeldes. Eles tratam de limpar. Eles limpam aquilo tudo. Estás aí? Estou agora. É claro, só diz usar CQC, não diz... Mas até vou ver outra vez, só para não me fazer confusão. Espera aí. Ok, CQC, deploy, complete a missão. Não diz que não podemos levar dano ou que não podemos dar... Yeah. Percebes? Também se a gente levar dano, vai logo duela. Também é verdade. Pois, mas se um levar dano e o outro curar, continuamos na missão. Ali não diz que não... Ora, se pode... A brincar, faltam-me 3 mil, nem isso, nem chega a 3 mil de tier para passar para a level 8. Epá, como é que tu upas tão rápido? Eu não estou a upar rápido. O meu ainda vai a 20. 20 mil. Olha, eu ontem disse que estava quanto? Faltava para aí 40 mil? Já. Yeah. Olha, e agora tenho... De 89.150 que preciso, tenho 86.360. Não me perguntes. Karma sure can be a bitch sometimes. Drone is airborne.
I got a target carrying submachine guns. Tango number 3. Eyes on a small group of tanks. Here's target number 5. I'm looking at a small group of tanks. Deploying drones. E não estou com os... com aquela cena de... Eu não sei como é que eles chamam aqui. É o boost. O boost. Pronto, agora espera um bocadinho. Já pediste? Já, já. Gás? Uhum. Viste, pediste a detecção para que zona? Para a igreja. Mesmo para a igreja? Sim, quem é que está mais longe? E pedi os gajos também, mas ainda não apareceu nenhum. E já estou com os guns bloqueada. Já não dá para chamá-los. E o outro já também não. Ouvindo. Não consigo chamar já. Nenhum. Yo, some rebels are here to help us out. Aonde? Já ouvi tiros. Estão aqui atrás de nós? Eles são fantásticos. É que agora não posso usar nenhum. Bem, eu vou aproximar-me. Que eles vêm atrás. Para eles é para começarem o conflito. The culto is still smoldering. Keep an eye out for the rebel they've got held here. Yeah, beat it. Sabes o que é que eu fiz? Disparar. Eu sei. E já eles obedeceram a ordem. Só espero é que vão ficar aqui acampados alguns. Olha, vês? E vão ficar todos. Um gajo tem que ir lá para o meio, que estes não vão. Podiam era matar o sniper. Yeah. Se houver assim, os gajos o matam. Agora já mataram o sniper. Resultou. O que? Marcaste-o? Marquei-o e fiz a ordem de matar. Bem, vou mandar mais gajos aí para baixo. Tenho que levar os que eu pedi. Os outros que eu chamei nasceram lá embaixo do monte. Por isso estão lá todos na conversa. Por isso é que eles não conseguem vir.
the rebels to recon the area for us. Oigan, gringos, help me get out of here. Oh. Oh. Estou a falar com o gajo. Eu estou a ver. What do you want from me? You're fuckers who tortured you. We're here to make them pay for what they did. But we need to know where they took you. Não dês tiros. Não sei. And it was quiet. Out in the country somewhere. There. Oh, que caralho. O gajo tem a mania. Está a dar aquilo que aconteceu ontem. We're here to make them pay for what they did. But we need to know where they took you. They didn't travel far. Okay, let's focus on the mission. Yuri and Polito, the fuckers who tortured you. We're here to make them pay for what they did. But we need to know where they took you. They didn't travel far. Oh, fogo. Está limpo, já estão todos mortos. Está aqui dois à volta da igreja. Está bugado isto, o gajo não deixa conversar. Deixa de tentar eu. Não toques no gajo, o gajo. Ah. Ele está cheio de medo. I remember that much, and it was quiet. Out in the country somewhere. There was a smell, like old animal skins. Mas devia de haver tipo uma área de conversa. Podias-te mexer sem ter que estar aqui a olhar para o gajo. Mas não podias sair dessa área. Assim não tem assunto. Está feito. Deixa eu ver se contou. Contou? Já, contou. Pronto. Hugo, temos. Compramos aquilo, a caixas, e podemos abrir. Não. Vou já para lá. Estou nas caixas. Tenho 3, mas vou comprar. Aí vou abrir as 3 para já. Pode ser que saia alguma coisa de jeito. Saiu uma coisa de voz, não interessa para nada. Veteran Brand Lendário. Olha uma pintura veterano para a arma. Saiu-me uma repetida. Olha uma voz também, haverá sangue. Vou comprar mais 2 com os 800 que me saiu. Pode ser que me saia alguma coisa de jeito. Outra voz pelo mundo. Comprar 2 só. Eu também só posso comprar 2. Aí vou abrir. Eu queria um veículo ou uma coisa assim do género. Sim, uma shotgun. Não é mau. E agora abri a segunda. Outra voz. Para que é que eu quero isto? Pronto. Se uma shotgun já não foi mal. Deixa eu ver. Ui, não está má. Não está mesmo má. E vem com o silenciador e o caraças, está fixe. Para a coleção. Tão cedo não vou usar, não é? É shotgun. Um
Delta. Não sei, deve ser pinturas para a cara. Pronto, amanhã sai outro M84. Sim. O que é? Shotgun ou... É arma. Pronto, mas é o que é? Deve ser uma... De assalto. Não, deve ser de assalto, não sei, tem que ver. Ou então é a pintura da arma. A carta é azul, não sei. Tem que ver o que é ainda. M84? Uhum. Sei uma saudação da continência. Só olha, dizia isso, mais nada. Trago 9 SVD guerrilha. Boa! Só dizia isso, M80. É, só mais nada. M84, é isso? É. Deixa eu ver aqui. Se calhar já passei. Não é de assalto. Oh, ganhei. Olha a arma que eu ganhei. Oh, já estou a fazer as neiras. Opa, eu não encontro. Ah, mas... M84. Aqui na lista. Só isso que dizia, M84, mais nada? Só, mais nada. E ela é o que é? Assalto? É, parece uma de assalto. Mas eu estive a ver no assalto e não aparecia nada. Dragon 9 SVD guerrilha. É estranho. M84. Devia dizer aqui logo. É, não, mas não é arma. Então. O que é o M84? É, deve ser outra coisa. Porque eu nas armas. Fogo. Nas armas já não tenho. E se o Dragon 9. Já não tenho guerrilha. De novo. Foi. Ah, tá fixe. Tem a bandeira. É esta que está a aparecer aí? Tens que mostrar, tens que equipar, senão ela não aparece. Não, eu fui ver a lista, está lá, a Dragon 9. Mas ela não aparece aqui, porquê? É as snipers, se calhar já passaste por ela e desapareceu o risco dela. É nas snipers. Sim, mas está aqui. Ah, está aqui. Detalhes do corpo, pintura facial. Delta. E o que é isso, o M84? É o que estou agora à procura. É que eu já vi em todas, só se for pistola. Quadrado. Nesta não dá. Nesta não, também não dá. Também não é pistola. Tenho que tirar aqui uma só para ver aqui uma coisa. Mira. MK. É uma pintura. Ah, é uma pintura? Deve ser uma pintura. Ah, deixa ver. Foi o que eu te disse. Ou era arma ou era pintura. Mas tu. Ah, é pintura. É uma toda camuflada, preto e verde. É. Yeah. Já tenho isso. Mas era fixe se fosse arma. Mas pronto, tiveste uma, não foi mal. Eu tive uma shotgun. Tive duas. Tiveste duas armas? Tive, olhando aqui. Tiveste a Dragon 9 e qual foi a outra? Frag out. Obrigado.
Anda aqui ver a minha arma. E tu mandas uma. Mostra. A ver aí. Esta é Dragonal. Com a cena e da. E tiveste uma bar. E tive esta. A bar. Está fixe. Olha é de 20... o desenho dela. É de 20 balas? Não sei, ainda nem fui ver. Não, não dá para ver. Espera aí. Ah, já dá. É de 20. Yeah. A mim ciúma esta. Esta shotgun. Essa arma é da Segunda Guerra Mundial. Olha a shotgun que me saiu. E até silenciador. Yeah. E no punho não, não é? Pega. Tem caveiras. Onde fazes o tchic-tchic, estás a ver? Olha ela. Está fixe. Bem fixe. Deixa eu ver se está mais rápido. Que ver. Dá. Não, está porreirinho. Não vou gastar mais porque estou a perder. Olha, dá para tirar o silenciador. Está porreira. Olha, esta também dá, Dragon 9. Porreirinho. Já agora deixa-me ver como é que eu estou. A mira dá para fazer zoom, só que só dá single shot. Não dá. Ih, já baixei. Já baixei, mas pronto, não faz mal. Já viste o desenho que esta tem também? Mostra. Por baixo do carregador. Como é que se chama? Veteran Brain. Ah, então para aí que eu vou já ver. Está aqui. Ah, está porreirinha, tá. Tem tipo um escorpião. Yeah. E o cano é trabalhado também. Yeah. E o carregador é bronze. É bronze. Acho eu. Tá fixe a arma. Tá fixe esteticamente, mas eu não sou a mas para pessoa. Usar esquece. É. Para usar esquece. Não. E a minha shotgun não dá para. Não dá para equipar pode nada, para não. Porque a mira dela é a mira de origem. Ah, pois. Mas pode-se experimentar, não há problema por causa disso. Mas não sou grande fã. Eu com a Dragon 9. A Dragon 9 pode-se jogar com ela, que é fixe. Yeah. A nível de dano e isso. Mas eu tenho a minha M14 mais evoluída, aquela que está a nível 20. Pronto, está feito para hoje. E já não foi mal. Não. Amanhã mais. E se eu chegar a este gajo e fizer o quê? Assim. Eu estou a ver as armas. Ah. Estou a dar uns loucos aos gajos. E dá? Não. Ele dá, só que não acerta, não conta nada. Deixa-me ver o tier. 87.850. Olha, amanhã já passo para 8. Fogo. Também queria. Falta-me mil e tal. Pontos de tier.
Deixa já ver. Tinha chegado a tier 1, não já? Não. Nunca chegaste aqui a tier 1? Não. Esta é a minha primeira personagem. Eu joguei com ela até tier 34, ok? E depois deixei de jogar. Depois comecei a fazer outras personagens para jogar com o pessoal. Mas nunca mais joguei com esta. Por isso é que eu, já que está aqui, já pá, mais um bocado. Percebes? Yeah. Porque se para, depois esquece. É, volta outra vez ao mesmo. Venho aí saudações para o Ghost War. Ganhaste? Ah, sim. Também ganhei uma que é. Acho que é ficar tipo em posição firme ou coisa do género. Oh, mas isso é mesmo. Eu ganhei o. A continência. E o. Viajar pelo mundo, lá que é. No passo-bola. Pois. Pronto, já estou equipado. Auto-sniper e a Scorpion. Então pronto, depois para amanhã. É, eu já estou com as minhas também. Scorpion, não estou a gostar muito de usar a caixa. Mesmo. Eu também, por acaso. Porque acho a mais arma, percebes? Do que acho a Vector. A Vector parece um bloco ali. É, parece ali um bloco. Mais nada. É certo que ela derrete tudo, não é? Mas esta também acaba por derreter. É, só que quando estás em confronto com a unidade, tipo, eles descobriram-te e começas a tentar matar. Opa, eu gasto um carregador quase, podes matar. Pois é. Porque ela também ainda está no nível baixo. Mesmo que suba, só sobe o dano. Porque ela não tem penetração nenhuma. Comparada à Vector. A Vector tem muito mais. Tem para aí o dobro do que esta tem. Porque quando tu aumentas a arma, só aumenta o dano. Pois. Não aumenta mais nada. Por isso é que eu estou a dizer, a penetração da Vector é maior do que esta. E eu normalmente escolho armas com penetração. Tem a Vector e tem a Mandalayev. São muito parecidas. Que é isso? A arma é igual, sim, é sim, muito sim, parecida sim. Com a Vector. Sim. Mas tu já tens essa? Tenho. Ah, eu também. Yeah, também tenho. São parecidas, mas deixa ver. Só que esta aqui é branca. Não dá para fazeres nada, pois, e a outra dá. Eu a minha Vector já vai a 15. Mas tu carregas no quadrado para ver a arma e olhas para ela e vês tipo um bloco ali com a cronha e o. Até o carregador é fininho para baixo, mais nada, não. Pá, não curto. Enquanto quando metes esta, a Scorpion, parece mais uma arma, percebes? Pequenina. Uma arma. Mas tem parece mais precisão e não sei o que é, mas tem perde menos no penetração. Resto. É. Lá está, se for para jogar stealth, ela é espetacular porque um tiro na cabeça matas qualquer coisa. Mas quando há alarme, esquece. Alarme. Pronto, Hugo. Vou acabar a gravação.